Gente, só com a chuvinha as coisas já mudam aqui no sertão, viu? Aqui é em Santa Maria da Boa Vista, Pernambuco, né? Nós vamos ali na casa dos meus cunhados. Tô eu aqui, minha filha Laura, né? Que sempre anda comigo, nós estamos por aqui. Meus netos estão aqui, Otávio, David, Maitê. Vamos ali passear, né? Visitar os amigos. E olha, tá chovendo, graças a Deus. Então vou gravar um pouco por aqui, mostrar um pouco dessa estrada, né? Por aqui, gente. Hoje, que nem eu já postei aí um vídeo da chuva, fiquei muito feliz. Nós, todo mundo fica feliz, né? Olha, o que é isso? É criação no meio. Nós vamos bem devagarzinho, porque por causa que tá chovendo. O vidro tá embaçado aqui, gente. Deixa eu abrir mais isso. E aqui quando chove, né? Aqui na beira do rio, até que o povo não se anima muito, não. Mas lá pro nosso sertão, gente. Eita, mas é bom. Todo mundo fica feliz, né? Porque tá chovendo. Lá a gente só planta se chover, né? E só colhe também se chover. Aqui é as estradas aqui no caminho da safra, né? Também para safra por causa do meu cunhado. Eita, meu Deus! Ela faz é rir. Eita, meu Deus do céu! Hoje a gente ia para uma colheita de manga lá nas roças do meu cunhado, mas choveu, né? E quando chove não dá para colher. Mas vamos lá assim mesmo olhar como é que tá as coisas por lá, visitar os parentes, os amigos, os sobrinhos, meu sobrinho Jean, com a Madena, com a Benedita, as meninas, todo mundo lá, né? E hoje também era pra minha filha Laura ia ter colheita de acerola hoje, né, Laura? Era, mas na chuva o povo não colhe. É, com chuva ninguém colhe. E aí nós vamos passear, já que não vamos trabalhar, vamos passear. Olha, gente, aqui tá desse jeito, né? A vegetação. Mas daqui um dia com essa chuva, isso aqui vai ficar tão verdinho, né? Se transforma mesmo. O rio fica aqui à base de uns 3 quilômetros, Laura, ou mais. Essa base aí, mais ou menos. É, pra esse lado aqui, gente. Ali mesmo, o rio fica bem ali. Desse lado, né? E olha as roças de bananeira aqui. É isso aí. Pra vocês olhar direito, o olho da bananeira tá meio queimado. Isso era a quentura, viu? O calor tava grande, meu Deus do céu. E vai vir mais chuva. Daqui para mais tarde vai vir chuva, se Deus quiser. Mas já tá bem molhado, né? A primeira chuva molhou bastante a terra. Como é, Otávio? A voa, essa borracha ela vai desgastando aí a voa. Não, outubro ainda tá vindo. Oh, tu trabalhava aí, era Laura? Eita, gente, olha que roça de manga linda, né? Bem alinhadinha as carreiras, verdinho. O rio fica lá depois daqueles. Do Fica perto galpão. aqui. Depois do galpão Ali lá, na né? beira do galpão, pertinho. O rio fica ali, é? É, bem Lá, pertinho de lá mesmo. você vê. De lá já vê o rio, tá ali. Então, minha filha Laura trabalhava aqui nessa roça. Tem uva também nessa roça, né, Laura? Ali aquela coisa toda branca é uva plantada. Aquela cobertura lá é uva. É. É, muita coisa boa aqui na beira desse rio. Mas tá chovendo ainda, gente. É muito bom. Mas quando a chuva parar, já é hora de almoçar e nós já também almoçando lá na casa da minha cunhada. Eita, meu Deus!
para pular mais roça, né, Laura? Tem um balneário para cá, que é o Balneário Vitória. Nós estamos longe? Ainda tá longe. Uma vez a gente foi todo mundo para lá banhar. Eita, mas é bom. Um balneário no Rio São Francisco. Tem vários por aqui. É o que, Tavi? Ah, é? Laurinha, minha filha, vai chover o dia todinho. Ô, minha vovó, que alegria é essa, vovó? É porque choveu, é? Olha, é horta, né, Laura? Não é planta mesmo? É umas casas bem bonitas aqui. Plantação de banana. Aqui já é uma plantação de manga. É uma manga nova aqui. Eita, meu Deus. Daqui uns dias isso aqui tá muito... Tá bem grandão. Uma chácara linda, ó. Aqui já é uma roça de mamão. Eita, que é mamão. Hã? Aí tem um clube, é? Ah, estão construindo, né? Eita, estão construindo, é um clube aí, Laura? Já funciona, já. Já funciona? Já, tem piscina. É? Campo de jogar bola. Gramado. Tá chique, todo muradão, né? Muito bom mesmo. Olha, Laura, que tanta água que juntou. Pra que foi mais grossa, não foi, Laurinha? Olha. Ah? Pode andar, minha filha. Eita, que cerca bonita essa aqui, ó. Toda na estaca sabiá. Aí, ó, a fazendona bem cercada, bonita, viu? Acho que tava seco, viu? Não tá, não. Porque um dia vai estar tudo verde. E é isso, gente. Bora que bora, viu? Hoje é dia de chuva, mas nós nem para. Nós estamos por aqui passeando. Vamos chegar aqui no assentamento Safra, né? É aqui onde mora meus cunhados, irmão de meu esposo. E vem muito mais chuva acolá, gente. Se Deus quiser, hoje vai ser dia de chuva mesmo, viu? Então, nós deixa a pista aqui, ó. Vamos chegar aqui no assentamento Safra. É aqui onde tem muita roça de frutas dos meus cunhados. Eles são as pessoas que eles sempre trabalham aqui, né? Faz tempo que eles moram aqui desde o começo. Eles praticamente fundaram aqui esse assentamento. E hoje eles têm as roças, né? Graças a Deus. Olha que horta linda. Já começa vendo as coisas. É, parece que é um viveiro também. Gente, tem muita lama aqui, ó. Meu Deus do céu. Ó. Ixi, que lama. Olha o gado, já vão para a roça. Já tiraram o leite. Olha o frango no meio da estrada. Ixi. Bode, tudo se escondendo no meio da água. Chegamos aqui na casa de meu cunhado, Padre Benedito, irmão do meu esposo. Então, bora que bora. Abraço para todos vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.